Oi, gente! Oi! Oi! E o Clube de Leitura do Cerrado, CLC, está aqui importunando vocês de novo para apresentar o tema do mês de dezembro. Que vai ser? Quem quer falar aí? Biografia! Biografia! Adoro! Sim, esse vai ser legal, esse vai ser legal. Eu insisti bastante, porque eu queria muito que o tema fosse biografia, porque eu queria ler a biografia de Hamilton. E eu não achei pra comprar. É. E aí no fim você pegou uma muito mais legal. Eu peguei uma muito mais legal. Já posso apresentar? Pode, já. Deve. Peguei uma biografia super séria, a biografia do Papai Noel. Na verdade, você merece. Um gorrinho oficialmente. É verdade, verdade. Como que você não vai usar esse gorro nesse vídeo? Tô me sentindo. Já que aquele você meme. É a pessoa que vai ler a biografia do Papai Noel. Lembra então... aquele meme da Miss que tiraram a coroa dela e passaram pra outra? Sim, é exatamente agora. Foi exatamente isso. Mamãe que aconteceu. Agora é a Bebs. Eu mereço. Já que no vídeo passado era eu, né? Então agora é a Bebs. Contextualizando pra quem chegou agora, ó, nós que somos aqui blogueiros do Cerrado, blogueiros do Quadradinho. Sim. A gente criou esse clube de leitura que não é exclusivo nosso. Vocês podem ler junto com a gente, devem claro. Devem ler junto com a inclusive. Gente. E aí, a cada 2 meses, a gente lança um tema. O tema de agora é biografia. E aí, cada um escolhe um livro que se encaixe nesse tema. Essa é a diferença dos outros tipos de clubes de leitura, em que você escolhe um livro para todo mundo ler. Aqui a gente escolhe um tema e você escolhe o livro que você quer ler. Exatamente. E aproveita para sair um pouquinho da zona de conforto, quem sabe, né? Exatamente. Sim, tem muita gente aí que detesta biografia, que eu sei. É, fale muito. Eu nunca tinha lido biografia, mas eu não tinha nada contra. Mas é, eu nunca tinha lido, mas nada eu não contra, tinha nada, acho contra, ótimo. Nada contra, eu acho ótimo. Eu já li poucas, assim, acho que li menos de 10 biografias. Eu nunca li nenhuma biografia. Né? Nenhuma, Mari. Essa é a sua primeira? Ah, não, eu li. Tá, conta tipo, uma fake biografia da Cleópatra. Conta. Então eu li. Sabe como é que eu leio biografia? Eu entro na Wikipédia, aí eu escolho um tema X, uma pessoa X, aí eu começo. Geralmente é monarcas da Europa. Ah, é? Aí eu ler. Pego fala um ler. Que quis é ler. Parente de não sei quem, que aí é casou com não sei quem, quando eu vejo, eu já li, tipo assim, é tudo. Conheço toda a estrutura. É, a estrutura do século XV. Tanto até da Inglaterra quanto da Espanha, quanto de Portugal, que todo mundo se casa com todo mundo ali. É. Exatamente. É, rola mesmo. Ô Mari, se a biografia do Papai Noel vale, como que não vale a da Cleópatra? Você tá louca? Claro que é vale. É porque era uma biografia ficcional, entendeu? Que? Não, gente, que é a biografia do Papai Noel, né? É verdade, é, mas é ficcional também, é. Gente, mas esse livro aqui foi um estudo que esse senhor... Gary Bowler. Gary Bowler. Fez sobre a história do Papai Noel e como ele se tornou esse ícone do Natal que ele é hoje. E acaba pra também... tirar, assim, acabar com certos mitos, como de que a Coca-Cola fez o Papai Noel ficar com o Papai Noel. Nem rola isso. Tipo de coisa. E aí, como eu faço um especial de Natal no canal, eu achei que seria uma boa oportunidade, já que o tema de dezembro, né, tá aqui. Biografia, quem sou eu pra falar contra. Você, Dona Mariana, que está zoando tanto meu livro, o que é que você vai ler? Não tô zoando seu livro, eu adoro seu livro, inclusive. Você é a rainha do Natal desse vídeo. É... eu fiquei muito confusa na hora de escolher, porque tinha muitas opções boas. Eu descobri que tem várias pessoas históricas que eu sempre quis saber a história de vida. E que algumas eu sei alguma coisa, da Cleópatra. Eu li essa biografia da Cleópatra há muito tempo, quando eu tinha, tipo, sei lá, 11 anos de idade. Que é uma trilogia da Margaret George. Eu acho que é muito boa. Você já mostrou no seu canal. Eu acho que já mostrei. É muito legal. Mas a biografia é tipo história. É uma biografia romantizada, tipo, invenção dessa mulher. Ela estudou. Exatamente. Ela estudou toda a vida, assim, tipo, ela pegou o que sabiam da Cleópatra e inventou toda uma história em cima dela. E é como se a Cleópatra estivesse contando a história. Então, é tipo, uma autobiografia da Cleópatra. Mas é muito legal, são 3 livros. Eu acho que vale. E os fatos são. Os fatos rolam lá. Não, rola Marco Antônio, rola César, rola. O tapete, a cobra também. A cobra não, porque a cobra diz que é uma historinha só, firula mesmo, diz que a cobra não foi real. Droga! É... toma aí essa realidade pra você. E aí, dessa vez, eu, depois de muito pensar sobre o que eu ia escolher, eu achei um livro sobre as irmãs Romanov. Nossa! Que é... poxa, a história das Romanov parece muito legal. Eu sempre acompanhei, eu assisti a Anastasia quando era pequena. E aí... que não é da Disney, by the way. Que não é da Disney, by the way, é DreamWorks. Não é, é da Fox. Ah, é verdade, a gente sempre acha que é da Disney. Não tem Anastasia, não tem Anastasia, por quê? Anastasia é muito linda, velho. Que é da princesa. Eu fiquei na dúvida, é da Fox ou Warner?
Tá, não é da Disney, isso que importa. Não é da Disney, nem da DreamWorks. Ok, é. Nem da Pixar. Mas agora tem musical, na Broadway. Tem. As músicas são lindas, esse filme. E aí, eu sou boa nessas coisas, gente. Eu sempre soube que era uma família que tem uma história super legal, etc. Então, tinha um livro sobre o casal, que era o Nikolai e a Alexandra, que são os pais das irmãs Romanoff. E tinha esse livro sobre elas, eu resolvi ler esse livro sobre elas primeiro, pra ver de qual é. E aí depois começar a entrar na vida de todos os grandes monarcas da Europa. Por que não, né? Por que não, gente? Que é isso que eu perguntei. Eu tive uma fase Romanoff que vocês não têm noção. É, porque, assim, eu, na infância, eu tinha minhas fases. Eu tive fase dinossauro, fase egito, fase serial killer. E tive a fase Romanoff. Eu tive a fase egito. Serial killer é ótimo. Gente, eu li aqueles negócios ali. Hoje eu não consigo, eu não tenho mais estômago pra ler aquelas coisas. Mas eu li, assim, tudo. A Vebs do passado era mais resistente. A Vebs do passado era um negócio sério. E aí eu tive minha fase Romanoff. Eu, inclusive, fiz trabalho sobre eles. Eu realmente, assim, era fissurada por é a história. Linda, né? É trágico pra caramba, é, né? É bem trágico. E a Rússia tem essa coisa, principalmente pra gente, tipo, é muito misterioso, porque a gente não sabe nada sobre a Rússia. A gente é uma cultura muito diferente, então tem toda essa aura diferente, assim. Então tudo que tem a ver com a Rússia, eu sempre sou muito curiosa. Eu apesar também. De ser próximo, porque tem aquela coisa deles, apesar de não ser do continente europeu, exatamente, né? A Rússia eles, tá em todos os continentes, né? Meio que mas eles têm muito da história, assim, junta com a Europa, mas eles estão muito isolados, são muito diferentes também do resto da Ásia, então assim... É. Eles são meio únicos, são né? Russos. É um negócio bem... Resumindo, são russos, exatamente. Ok. Dessa vez, eu vou falar de um velho barbudo também, mas não é o Papai Noel, eu vou falar do Alan Moore, que eu tô com esse livro aqui, que esse aqui é uma jacket, né? Eu pensei que era Jesus Cristo. Eu achei que era Tolstói. Outro velho barbudo. Todo mundo pensou em uma pessoa diferente aqui agora. Tá aqui, ó. Eu pensei em Machado de Assis. É o cara que criou... Jesus Cristo era velho, 33 anos. Nossa, aqui é a jacket. Tem que tomar cuidado pra não voar, que tá no vento aqui. Segure, velho. Olha, aí tem a capinha aqui, não sei se tá dando pra ver que é alto relevo. Aqui dentro vem essa que é um trecho do V de Vingança, né? Nossa, um roteiro. Que é tipo um roteiro mesmo, tipo, em formato de roteiro. E aí aqui, ó, é tipo, é cheio de imagem, então é um livro que... Ah, esse livro nem tem letra. É tipo livro de mesa, né? Mais ou menos, é porque é a biografia dele falando desde as primeiras obras que ele fez, que ele fazia tirinhas. Aí ele descobriu que ele podia escrever roteiro de quadrinhos. E aí depois ele foi pro caminho da música, de romance. Achei que ele foi pro caminho das drogas, gente. Eu acho que não. Pare, simplesmente. Apesar dele ser meio malucão, acho que ele não é da cara das drogas, não. Você se acalma, tô moça. Jogando, você se acalma, viu? Segura essa onda. Aí o Alan Moore, essa criatura peculiar lá, que ele não gosta de dar entrevista, ele dá pouca entrevista, ele criou um personagem pra si mesmo, né? Eu não sei, eu acho que ele é assim. Daquele jeito mesmo. Eu acho que ele é realmente meio maluco, o Alan Moore. Você vai pegar na década de 80, tipo, todos os escritores lá, de quadrinhos daquela época, é tudo meio tantã, velho. Tipo, não é tantã de maluco, de pessoa bizarra, mas é tipo esotérico, sei lá o que é. Eu vou falar o seguinte. Tá. Todos os escritores da década de 80, lá da Inglaterra, são meio malucos. E elas estão rindo porque toda vez eles me interrompem porque falam que eu tô falando baixo. Agora a sua dicção tá maravilhosa agora. Continua, tá linda, vai. Continua okay. Assim, tem que deixar ele com raiva. A galera ali do núcleo inglês ali, não só inglês, mas também tinha irlandês lá no meio, né, que também é do mesmo saco. Tudo meio maluco, década de 80, cara. Aí saiu V de Vingança, saiu Sandman, saiu umas obras que hoje em dia até a galera considera o marco, né, pra do história. Inferno. Do Inferno, do Alan Moore, tudo meio maluco. Se for pegar as obras dele, tudo tem muita referência aqui, cara. O Pedra Mortal, que é um quadrinho que ele fez do Batman, nossa, é pequenininho, famoso, né? É pequenininho, e o roteiro são mais de 100 páginas. Isso se chama talento. É que muita gente tenta copiar o Alan Moore, mas parece que ele aposentou esse ano nos quadrinhos, né? Ou fala, já tem uns 10 anos que ele fala que vai aposentar. Não é ele disse que estava escrevendo o maior romance da história? Sim, ele estava querendo fazer um romance com 1 milhão de palavras. Nossa senhora. Só eu não entendo essa vibe isso, da galera estrangeira. Já teve história sem fim. É. Que... Já teve qualquer romance russo. Aqui assim. A gente conta páginas, lá eles contam palavras, né? Acho palavras é bastante. É que nem quando você tá fazendo curso de línguas, né? Você tem que escrever os negócios com X palavras. Eu acho péssimo, porque você não sei tá... contar. Você não tá pensando no raciocínio, você tá pensando em quantas palavras você vai usar. É. Mas parece que ele desistiu da ideia, que ele falou assim: ah, chegou a achar 800 mil e ele parou. Nas 800 mil, uma coisa assim. Foi, tava quase lá. Quase lá, né? Ele é como a gente, né? Gente como a gente. Gente como a gente, desiste no meio dos projetos. Ah, vamos parar. Mas, eu não sei se eu teria coragem de ler, não. Nem sei que tamanho que vai ser, porque eu não tenho ideia, tipo, uma redação de 1000 eu palavras. Acho que um romance russo que a Veve falou é 1 milhão de palavras fácil. 1 milhão? Tipo Guerra e Paz. Sim. Deve ser 1 milhão de palavras, gente. Cara, palavras eu acho é muita que coisa. É. 1 milhão de palavras é muita coisa, mas tem romance que chega. Eu 1 milhão que... de palavras? Eu não tenho nem noção de palavras. Eu não faço ideia. A gente vai que... E no Word, tipo assim. Digitar 1 milhão de palavras pra saber quantas páginas dá. É porque hoje tem a opção de contar a palavra. Sim. Se eu desanexar, não sei quantas, mais de 100 mil.
Só? Os três livros. 600 mil? Cento e tantas mil. Não, é mais. Será? Mais. Será? Ah, não sei, tô chutando aqui. Tá. Também deu. Ou seja... Alguém comenta aí quantas mil... Conta, conta, pega essa palavra. Conta quantas palavras tem nos seus anéis, aproveita aí a releitura, né? Mas enfim, Alan Moore é o cara maluco aí, que já fez música também, que não é tão famoso pela música, assim, que até é horrível a música dele. E a versão gringa é do livro vem o CD. Você pode escutar ou não. O CD é tão ruim que ele não consegue vender o CD. Tem vídeo no YouTube aí. Eu fui ver o vídeo no YouTube, eu não gostei dele cantando. Eu achei muito ruim. Muito ruim mesmo. Aí, mas eu não li o livro ainda, né? Vou ler neste mês agora. Um amigo meu que leu falou que é legal que só o começo que é de quadrinho. Aí quando acaba os quadrinhos, aí fica assim, tá, mas a gente conhece o Alan Moore mais pelos quadrinhos. O que é que sobra, né? Tem alguns romances publicados, mas aí fala de várias outras coisas que ele fez já. De roteiro pra série de televisão, esse negócio da música dele, que ele tem uma banda dele maluca aí, romance, outras obras de arte que ele mexeu, então vamos ver o que vai sair daqui. Você vai põe a roupinha da Silvia. Põe a roupinha da Silvia. Jacket. E eu escolhi, na verdade, quem escolheu foram vocês, né, porque eu fiz uma enquetezinha lá no Instagram um tempo atrás, e aí vocês escolheram o Napoleão. Eu queria muito ler a biografia do Newton. Vou mentir, não, mas o Napoleão também é bem-vinda. Hashtag sincera. Eu tô na vibe aí do Vermelho e o Negro, que eu acabei de reler, acabei de soltar vídeo no canal verdade, também. É verdade, né? Você leu. Li agora de novo. Tô... Mas ele não é biografia de Napoleão, Vermelho e o Negro, não. Ele é tipo, passado na época de Napoleão. Na Guerra Napoleão. Pós-Napoleão. Pós-Napoleão. Eu tinha uma coisa de Napoleão, eu não sei nada sobre o livro. Pós-Império Napoleão. Pós-Napoleão. Isso. E então vamos conhecer um pouquinho mais de Napoleão, né? Mas assim, tô muito animada para ler esse livro. E ele é cheio de figura também. Fiquei falando do livro do Videl cheio de figura. É verdade. Esse aqui também tem. Ficou pegando o pé do coitado. Da Beres também tem. Eu achei muito, não. Da Mari não tem. Tem, ah, não, mas tem. Gente, os Romanov eram as pessoas que mais tiravam fotos. Você acha que tira muita foto porque a bateria... Tira muita selfie. A bateria do seu celular acaba rápido, você não tem armazenamento. Os Romanov batem fácil. Pensa eles hoje em dia tirando selfie. Nossa, gente. Acho que eles foram os precursores. Mas é. Tá até foto colorida. Nossa, legal mesmo. Nossa, que bonitinho. Que bonitinho, né? E morreu. Tatiana, aquela melhor de todas. Tatiana, mais bonita, mais elegante. Cara, tô muito afim de ler, vai ser muito legal. Enfim, essa biografia aqui é do... Como é que fala isso aqui? André Mauroy. Marroy, isso que eu falei, André Marroy. Mauroy. Tipo a Juma Marroy, quem lembra? Não, né? Velha. As referências da Isa. Então, vou ler isso aqui, tô muito animada. E eu tenho certeza que eu vou gostar, sei lá. Napoleão é uma biografia fininha. Ah, mas é uma biografia para leigos. Resumido. É a introdução à vida do Napoleão. Né? É porque como ele era curtinho, a biografia dele é curtinha também. Ah, deu uma de Videl agora. Para dar trocar de lugar agora. Não, mas é que eu só escolhi livro fino, tá? Pro clube, por enquanto. Não escolhi nenhum livro grosso, não. Ousada. Esperta. Não. Esperta. Porque eu escolhi o livro grosso a primeira vez e eu não quis terminar. Então, né? Tá, vamos vendo? Ver. Tá, mas vendo? Acho que esse aqui eu consigo terminar. Consegue. E assim como aconteceu no CLC de outubro, que o tema foi literatura policial, a gente convida vocês a escolherem uma biografia daquela pessoa que vocês estavam assim, com muita curiosidade de ler. Assim, inclusive, uma coisa que eu fiquei meio chateada quando fui pesquisar, que vocês ficam zoando que eu peguei a biografia do Papai Noel. Sim, a gente não, a gente achou legal. Eles dizem que acharam legal, mas eles continuam me zoando. Não, não. Eu até me devolveu meu gorrinho. Isso, porque o Papai Noel hoje. Agora já fica mais... É. Mas uma coisa que eu achei meio bizarro é que eu queria muito pegar a biografia de alguma mulher importante e foi difícil achar. Frida, eu achei assim, de Catarina Grande, Elizabeth, a Rainha Elizabeth. Tanto a primeira quanto a segunda. Uhum. Tem as esposas dos escritores. Isso. É assim, mas essa é uma galera assim muito... Ah, tem muito Joana da Arco, minha, é importante, né? Não, não é que não seja importante, é que foi importante, não foi alguém que... Não era bem assim o foco que eu tava querendo. Eu não tava procurando escritor, eu tava procurando tipo, das irmãs Bronte, alguma coisa assim. E a delas realmente não achei. Quando eu procurei de mulheres... Aí eu lembrei da Cleópatra, tinha duas da Cleópatra. Achei da Elizabeth das duas, da Catarina Grande. Achei de um livro que era só sobre rainhas, tipo, chamava de Rainhas Lobas, porque tipo, as rainhas que mudaram a história de certos reis, etc. Bathory, aquela Elizabeth Bathory.
O livro? Ah, da primeira serial killer, né? Vampirona lá. Não, eram várias, tipo assim, várias rainhas que mudaram o curso das histórias dos seus países, etc. Então, tipo, só que eu não quis pegar porque eram várias pessoas. Eram várias, eu também que pensei uma que fosse só. Eu tentei ver alguém assim, tipo, do século XX ali que tem influenciado, sei lá, a Segunda Guerra. A gente tem uma participação feminina muito forte. Tipo, Olga tem uma biografia. Eu queria pegar uma, mas não é bem biografia. Não tem nada. São dois livros que é do mesmo tema, que é sobre a história do RPG. Então, aí um é a biografia do autor que criou o RPG. E o outro, assim, é a história do RPG, mas não é biografia, porque RPG não é biografia. Mas é do Gary Gygax, que o cara que criou, tem a biografia dele, que eu vou ler também. Então queremos também convidar vocês a escolherem uma biografia de alguém ali que vocês sempre tiveram curiosidade em saber mais. Ou às vezes uma pessoa que vocês nunca tiveram curiosidade em saber, tipo, quem é, mas você vê ali a biografia, podia ser, né? Conhecer um pouquinho mais da história. E coloquem aí nos comentários quem é que vocês estão querendo ler, se vocês vão escolher alguns dos livros que a gente mostrou aqui. E não se esqueça de que se vocês forem participar do Clube de Leitura com a gente esse mês, colocar a hashtag CLCBiografia. Biografia. Biografias ou biografia? Biografia A. Singular. Hashtag biografia. Ok? É isso aí? É só isso. Ok. Tchau, tchau. Tchau, gente. Até a próxima. Até a próxima.